Olá, Mestra Mara da Faculdade de Cultura da Vila Curuçá. E hoje passando mais uma vez para deixar mais uma atividade para vocês aí. E hoje falando da formação da bateria do meu grupo, do Herança Cultural Capoeira. Né? Porque cada grupo, né? Cada associação tem a sua própria formação, a sua formação da bateria de tocar, de iniciar os toques. E hoje eu vou deixar aqui para os alunos, meus alunos aí iniciantes e meus alunos intermediários, entenderem um pouquinho mais sobre essa formação. Mas lembrando que em casa sem parados não, depois eu quero um retorno dessa atividade, tá certo? Se vocês entenderam, se tiverem alguma dúvida, tá bom? E aí vamos continuar, esperamos logo, logo a gente estar junto, tá bom? Então tá. Vamos falar como que é a formação, né, a ordem que se começa, que se coloca os instrumentos na roda de capoeira, né? Lembrando sempre que a bateria é sempre o lugar sagrado dessa roda de capoeira. É um lugar onde a gente não pode ter uma transição de alunos o tempo todo, passar na frente da bateria, seria um desrespeito na roda de capoeira. Então, é preciso ter um cuidado muito grande no momento em que a bateria está formada, que os mestres estão ali na bateria, ou os professores, ou até mesmo os alunos, né? Para que não tenha esse desrespeito na hora desse momento que é extremamente importante, que é a musicalidade na capoeira e é a bateria que conduz toda essa roda de capoeira. Então, por isso que eu estou passando hoje para a gente entender um pouquinho mais isso. Né? Normalmente, o berimbau gunga, que é o berimbau de cabaça maior, temos o berimbau médio, que é o berimbau que é uma cabaça média, e temos o berimbau viola, que é o berimbau de cabaça pequena. Então, ó, gunga, cabaça grande, tá bom? O berimbau médio, que tem uma cabaça um pouco menor do que a do gunga, e o berimbau viola, que é o berimbau de cabaça menor, tá? Eles também, para iniciar a roda de capoeira, também é nessa ordem. Quem inicia os toques, quem inicia o toque que vai fazer com que os capoeiristas identifiquem o jogo, é o berimbau gunga. Em seguida, vem o berimbau médio e depois, por último, vem o berimbau viola, que é o berimbau que normalmente faz muitos repiques, muitos floreios. É ele que diferencia toda essa nossa bateria, tá certo? Após o berimbau, dependendo do toque que se é tocado, a gente entra com o atabaque, né? Depois do berimbau viola, entra-se o atabaque, dependendo do toque, claro. E depois, em seguida, entra os dois pandeiros, tá? Normalmente tem um pouco menor do lado do atabaque e o outro um pouco maior do lado do berimbau viola. E por fim, dos instrumentos, vem o nosso agogô, que é esse instrumento aqui, e ele vai ser o que vai, dos instrumentos que vão entrar por último, né? Não que seja o último instrumento, porque a gente também considera que as palmas dos alunos, que vêm depois de uma cantiga, ou ele entra logo em seguida, depois que o mestre começa um corrido, vai entrar as palmas, que também acaba sendo um instrumento, né, de ritmo ali para conduzir toda essa magia e essa mágica das rodas de capoeira. Então, e além disso, né, dependendo, como eu falei para vocês, dependendo do ritmo em que for imposto ali pelo nosso berimbau, bunga, é o que vai acontecer na roda de capoeira, né, e que os outros instrumentos também irão tocar. Tá? Então, por exemplo, se a gente for fazer uma bateria, né, da capoeira Angola, nós tocaremos no gunga, o toque de Angola, no médio, o salmento pequeno da Angola e no viola, o salmento grande da Angola, mas ele pode transitar ali, repicar, florear muito. O atabaque, no caso da bateria de Angola, no jogo da Angola, o atabaque vai entrar somente na hora da louvação, que é após a ladainha, né, que o mestre cantou aquela ladainha, cantou aquela história ou aquela oração, né, que a gente diz que é quase uma oração, a ladainha.
o atabaque não pode entrar. Ele vai entrar, nesse caso, o gunga, a médio, viola, os pandeiros e o agogô. E quando começar a louvação, né? Quando o mestre falar, e viva meu Deus, camará, o atabaque inicia a sua batida ali, tá certo? E aí, assim, normalmente nesse toque, nesse ritmo, tradicionalmente, a gente não acompanha com as palmas. Mas isso vai depender muito de quem estiver no berimbau gunga. Se o mestre quiser que entre uma palma, ele vai colocar lá. Que é normalmente, dependendo do que for, né? Pode ser uma palma de terreiro, né? Pode ser uma palma de duas palmas apenas, tá certo? Agora, se for dentro da nossa bateria, no toque da banguela, tá certo? Nós usaremos aqui, entra o gunga, que vai estar tocando a banguela, o berimbau médio, que vai tocar o São Bento Grande da Angola, porque nós somos um grupo contemporâneo, e aí a gente usa essa bateria, usamos o ritmo da Angola, misturando com a regional, então a gente pode transitar nesse meio aí, e a gente faz isso. Então coloca o São Bento Grande da Angola, e o viola também, ele vai também utilizar o toque de banguela, porém ele pode florear muito, então ele tem que ir transitando. Em seguida do viola, aí sim entra o atabaque, no caso da banguela, entra depois os pandeiros, o agogô, as palmas, aí entra o canto de quem estiver conduzindo essa roda, e depois entra o coro, né, para poder iniciar esse jogo aí. E por fim, no ritmo da regional, que é o jogo mais alto, que a gente faz aqueles movimentos de salto, um jogo acelerado, um jogo mais objetivo, a gente entra também gunga, tocando o toque de São Bento Grande da regional. No nosso berimbau médio, a gente entra com o toque de cavalaria, né? Porque a gente usa o toque de cavalaria que o mestre Bimba também utilizava, dependendo do jogo que estivesse acontecendo, ele colocava ali a cavalaria, né, dentro desse jogo. Se o jogo estivesse meio embolado, meio enrolado, ou ele quisesse avisar alguma coisa, ele usava esse toque. Então a gente utiliza esse toque da cavalaria, tá certo? Uma célula desse toque, e entra o berimbau viola, em seguida entra o atabaque. Entra os dois pandeiros, agogô, né? Espera-se o cantador, né? Ou a pessoa que está conduzindo a roda, cantar uma quadra da regional. Quando ele começar os corridos, também entra as palmas e o coro. Então é isso, galera. É um pouquinho dessa nossa formação da bateria do HCC, né? Do meu grupo, para que os meus alunos acompanhem, procurem visualizar isso, ler, estudar um pouco, para poder dar continuidade aí nos estudos, mesmo estando em casa. Tá certo? Que até já a gente volta, tá bom? Em casa sim, parados não.